desapareça, que eu me constranja com a sua glória, por seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Quero saudar a você com a paz do nosso Senhor Jesus. Hoje eu quero meditar junto com você na palavra de Deus que se encontra em Jeremias, capítulo 23 e versículo 24, com o tema Quem é você quando ninguém está olhando? Diz assim a palavra de Deus: Esconder-se-ia alguém em esconderijos de modo que eu não veja? Diz o Senhor. Porventura não encho eu os céus e a terra? Diz o Senhor. A minha pergunta para você hoje é: quem é você quando ninguém está olhando? Você pode refletir nessa pergunta? Quem é você? Quem é você na ausência da sua esposa ou do seu marido? Quem é você na ausência dos seus pais, na ausência dos seus irmãos? Quem é você na ausência do seu pastor, da sua pastora? Quem é você quando você está em lugares que ninguém dessas pessoas que eu acabei de citar pode estar com você? Qual é o teu pensamento quando você está sozinho? O que a tua mente planeja quando ninguém pode ver o que está por trás de ti? Será se você é sempre o mesmo a todo momento? Ou será se você tem duas máscaras? Que em determinados momentos você usa uma e em outros momentos você usa outra? Quem é você? Será que os teus pensamentos estão dentro da vontade de Deus? Será que você é fiel ao seu esposo, à sua esposa, quando você está sozinho? Nos teus pensamentos, nos teus desejos, na rua, no teu carro, na tua faculdade, você é o mesmo? Ou você se esconde? Você arquiteta coisas? E quando você está na presença de algumas pessoas, você é totalmente diferente do que aquilo que você mesmo diz para si que é. Quem é você? Só que o que eu quero te falar nesse momento é que não adianta você se esconder de qualquer pessoa da terra, sendo que o alguém mais importante sempre está ao teu lado, ele te vê, ele sabe dos teus pensamentos, ele sabe o que tu arquiteta, ele sabe o que realmente tu quer. Você pode ir para qualquer lugar do mundo e se esconder de qualquer pessoa, mas de Deus você não vai se esconder. Quem você pensa que é para se esconder da face de Deus? Ou você acha que o que você pensa, que o que você faz escondido, você não vai colher um dia? Pensa bem nessa pergunta. Quem realmente é você? Quem realmente és tu quando está sozinho? Até quando você vai mentir para si mesmo? Você está na presença de várias pessoas, você é uma pessoa nota mil, sem defeitos, sem nenhum problema. E aí quando você está sozinho, você é outra pessoa. Até quando você vai mentir para si mesmo? Porque isso faz mal para você. Isso não vai fazer mal para tua esposa, para o teu pastor, para os teus amigos, para os teus pais. Isso vai te matando aos poucos.
Nunca esconda a pessoa que você é. O que você pensa sozinho, que sejam os mesmos pensamentos de quando você está com alguém. Que o teu modo de andar, de vestir, seja o mesmo modo quando você está na sua casa ou quando você está na sua igreja. As pessoas da sua vida podem não estar vendo nada, mas Deus, o Todo-Poderoso, Ele está com os olhos atentos em você a cada momento da sua vida. Então medita nessa reflexão e realmente quem é você. E um conselho eu te dou: seja sempre você em qualquer situação da sua vida, em qualquer circunstância, seja sempre você. Quero convidar você a fechar a sua Bíblia e orar juntamente comigo. Orar pela tua vida, orar pelo teu ministério, orar pelos teus planos, orar por você, especialmente por você. Vamos orar? Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento eu te apresento, Senhor, essa pessoa que está me vendo agora. E te peço, Senhor, neste momento, que venha visitar o íntimo e o mais profundo do ser. Porque somente Tu, Senhor, pode chegar lá no íntimo de um ser, onde ninguém jamais pode chegar. E eu quero te pedir, Senhor, que se porventura essa pessoa tem maus pensamentos, tem maus desejos quando está sozinho, que o Senhor venha tirar, Pai. Que o Senhor venha arrancar esses desejos que tem te entristecido, essas vontades, esses pecados que tem acabado com casamentos, com famílias e com a vida espiritual dessas pessoas. Que o Senhor possa visitar quem está me vendo agora. E que Ele possa ser sempre, Senhor, Ele mesmo e jamais se esconder por trás de máscaras e mentiras, Senhor, que leva ao fundo do poço. Visite agora o íntimo dessa pessoa e que haja transformação. Em nome de Jesus, amém. E a minha oração na palavra de Deus hoje encontra-se em Marcos capítulo 4 e verso 25. Porque ao que tem, lhe será dado, e ao que não tem, lhe será tirado. Amém.